tarde. Não, primeiro, sem dúvida, como você falou antes, é mais um grande jogo, né? Claro que enfrentar o Grêmio sempre é um grande desafio. A gente vai sem dúvida pegar um Maracanã lotado. Nossa torcida, não tenho dúvida nenhuma, que vai nos empurrar, vai nos apoiar, vai nos fortalecer nesse momento. É, temos nos preparado bastante, né? Não só para esse jogo, mas durante bastante tempo para jogos importantes, jogos difíceis. Essa reta final tem sido muito difícil, né? Conquistamos agora um grande jogo, um grande resultado contra o Sport fora de casa, né? Que para a gente foi, né, muito importante, enfim. E agora a gente tem um grande jogo, sim, contra o Grêmio, que não vai ser diferente. Precisamos estar extremamente preparados e estamos, né, para que a gente possa conquistar esse resultado que para a gente vai ser tão importante. Não, com relação à esperança, eu acho que a gente não perde, né? A gente acredita sempre que a gente pode conseguir alcançar no final o título, né? Mas eu acredito que esses três jogos pra gente são, como eu falei antes aqui, são importantíssimos. Independente do Palmeiras, independente de ser campeão ou não, pra nós esses três últimos jogos representam muito, né? A gente precisa fazer o nosso melhor neles, vencer, se possível, os três, que é o que a gente quer. E aguardar o que pode acontecer no final, né?